Que é YouTube, sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo. O meu nome é Rix e, mano, hoje trago-te aqui mais um vídeo de música. Hoje vamos ouvir mais uma música do Benji Price, mais uma música que ele nos mostra do álbum Igneo, um álbum que ele irá lançar agora no dia 18 de Fevereiro. A música que vamos ouvir tem a participação do Nine Miller e chama-se Estúpido. Antes de ouvirmos a música, eu quero-te apenas pedir que tu entres na descrição deste vídeo, onde tens não um, mas dois links. Dois! Tens o link da minha Twitch e o link do meu Instagram. Segue-me lá. Eu vou-te também pedir que subscrevas o canal se ainda não és inscrito. Isso não custa absolutamente nada, meu mano. E vais-me estar a ajudar imenso. É só carregares no botãozinho aí em baixo e juntar-te à nossa comunidade. Peço também, ativa o sininho das notificações, que é muito importante para não perderes um próximo vídeo. E deixa aí um likezão fortíssimo, meu mano. Para isso, eu peço que vejas comigo o vídeo até ao fim, ok? Vamos lá então, vamos ouvir Benji Price com Nine Miller, Estúpido. Que é isto? Já te vem aqui um beat muito engraçado. Parece uma coisa quase 8 beats. Directed by Clout. Domina para mim é bem fácil duvidar que não dá dicas. Que louco, puto. Ai, eu adorava que isto tivesse legendas, caralho. Eu já estive aqui a dar uma vista de olhos na letra, mano. Mas isto vai ser maluco. O Benji tem uma escrita. Tchum! Bem fácil, duvidar que não dá dicas, tenho mais mil. Yo. Não é novidade, sou ágil, mas a rimar ainda gosto, vamos a pôr no bátil. O Benji voltou a ver rápido. Ele não era Loki, agora é Brad Pitt. Que fixe! Eu cheguei acima a ser elástico, Luffy. Ah, isto está muito fixe, isto de edição. Pessoal, esperem aí que eu tenho aqui um convidado. Chico, anda cá. Junta-te aqui, junta-te aqui. Junta-te aqui. É só para tu veres, só para tu olhares para o ecrã e para veres a qualidade desta edição, puto. Não precisas de aparecer, não precisas de aparecer se não quiseres. Mas é só para tu veres a qualidade desta edição, puto. Espera aí, deixa-me tirar aqui os fones. Espera aí, não dá. Vamos pôr assim. Fica assim. Consegues ouvir? Domina para mim é bem fácil, duvidar que não dá dicas, tenho mais mil. Não é novidade, sou ágil, mas a rimar ainda só transições foda. Ele não era Loki, agora é Brad Pitt. Estás-me a confundir, mas não sou tático, estúpido. Eu cheguei acima a ser elástico. Domina para mim é bem fácil, duvidar que não dá dicas, tenho mais mil. Não é novidade, sou ágil, mas a rimar ainda ouço 11 no bátil. Ele não era Loki, agora é Brad Pitt. Estás-me a confundir, mas não sou tático, estúpido. Eu cheguei acima a ser elástico, duvido. Eu nasci para a música, eu sou um CDSR. E não me perguntam são se CDSR. Isto do Gucci, man, vou só dizer burr. Boy, quanta rimas, sou um hipoca, um all-star como o Surge. Converse clean, eu estou a cantar para ser MVP de Bird. É para o bombe, mano, eu vou estourar. Yeah, dread não me vem questionar. Cagando a flow, puto, como assim? Minha track é instrutora, tropa espião, uma estrutura. Tampa o peão, sou pastora, aqui vou guiá-lo para o caralho. Tudo que eu vou te guitar, uma música batata. Ai, Jesus, para que ele liga o Eminem agora. Sadica futikitaka multisilabicamente. Que dá na batata. Ai! Aqui vou guiá-lo para o caralho. Sadica futikitaka multisilabicamente. Tudo aqui dá na batata. Cada rima tira e queda, cada linha, cada estala. Nem precisa tirar pedra para depor a pista. Lá fiz a pena, bicareta. Eu era um party. Era para zoom. Eu era um lugar e vi de safaris fora de ar. E viro que eu tinha um beat. Eu posso safari sem potencial para curry. Mano, o Amy sempre foi levar anónimos. Eu levanto bolas que não sobrancelhas. Vens à minha praia. Bandeiras vermelhas. Quem nunca fez ponta que não venha com queixas. Tu guarda a mortalha que não vou dar orelhas. Não peças conselhos se és pataqueiro. Não giro com ovelhas, nunca fui carneiro. Em todo o conselho. Eu estou-me a querer eleito, eu vou-se chamar-me perfeito. Domina para mim é bem fácil, duvidar que não dá dicas, tenho. Isto está mesmo para brincar, este beat está a brincar, mano. E agora vem o Nine. Ai, espera aí, filho. Espera aí, espera aí, o que é este que está a gravar aqui? Está a gravar, está. Pois não vale a pena, estás a ver que eu vi com gano que essa foda a tua cena. Agora poupa muito drama, pai, a vida são das dias. Vim usar o fim de semana, agora toda bora. A gente quer. Mas nem toda a gente mama, aliás, toda a gente quer. E aí muita gente mama, escuta, tu nunca compares a minha forma. Muita cena, nunca vou perder o meu tempo com quem acha que a terra é plana. Mas dá foca, yeah, menos toque no teu goto. Qualquer um dos meus está com o copo no meu topo. Tudo o que eu tenho é suor do meu corpo. Tudo o que tu tens é suor no teu corpo. Não, tem de ser assim mesmo. Ah, isso é sorte do caralho, tu é que queres fazer a tua própria sorte. Tudo que eu levo, porta a porta, é coca, top. É ver com o meu drop, é droga e coca, é tropa. Vai dizer bora! É soba, tota, marca barel, soba, note. A morte é óbvia, boia a tua forma, é morna, aborta agora. Estás a ver que eu corto, acorda, chora agora. Aqui tu vais, morta fora, acorda, é hora. Já chega, let's go.
sorte, pai, mas eu não saco como dico. Eu só estou com a mira no saco do meu guito. Muitos pensam que merecem um bocado do meu guito. Eu pego no vosso rap. Oh my god, filho, que é isto? Eu estou uma muda da Nike. Motherfucker, pôs o mic, tipo tu és light. Yeah. Por isso é que dominar para mim é bem fácil. Duvidar aqui não dá dicas, tenho mais mil. Yo. Não é novidade, sou ágil, mas a rimar ainda gosto 11 pôr no Batil. Gente, falou que foi bem rápido. Ele não era Loki, agora é Brad Pitt. Estás-me a confundir, mas não sou tático. Stupid. Eu cheguei ao cima a ser elástico. Luffy. Dominar para mim é bem fácil. Duvidar aqui não dá dicas, tenho mais mil. Yo. Não é novidade, sou ágil, mas a rimar ainda gosto 11 pôr no Batil. Gente, falou que foi bem rápido. Ele não era Loki, agora é Brad Pitt. Estás-me a confundir, mas não sou tático. Stupid. Eu cheguei ao cima a ser elástico. Luffy. Mugiwara no Ruffy-san. Que sombra! Como assim estes sócios juntaram-se os dois e fizeram aqui uma salada de fruta imensa, mano? Oh my god! Uma lírica estrondosa, um flow que é capaz de distorcer a mente mais endireitada e uma batida que, sem dúvida, é uma daquelas batidas bem childish, como é que eu ia dizer? É tipo uma brincadeira, é uma batida para brincar. Mas ao mesmo tempo está muito bem produzida e faz a coisa ser muito crescida. Porque é uma coisa muito simples, tem aqueles toques do xilofone. E ao mesmo tempo está muito, muito, muito dope. Porque demonstra todo o trabalho do Nine Miller e do Benji Price, mano. Que grande som. Que grande som. Pá. Eu gosto de batidas assim, tu podes não gostar, mano, mas eu gosto de coisas fora da caixa, coisas diferentes. Pá, adorei, adorei. Minha gente, digam-me aí, diz-me aí tu, meu mano, que estás aí sentado. Deixa-me aí um comentário, que eu leio todos os comentários. Diz-me o que é que tu achaste do vídeo, da música. Comenta, que eu quero ouvir a tua opinião. Vou-te pedir também, se ainda não és inscrito, subscreve o canal. Ouve a música no YouTube ou no Spotify. E aqui da minha parte fica tudo. Ah, deixa um like também se gostaste. Um forte abraço aqui de Tom Henriques e eu vejo-te aí num próximo vídeo. Fui!